Olá pessoal, tudo bem? Fazia tempo que eu não aparecia aqui, né? Bom, vim aqui porque eu preciso fazer alguns vídeos sobre minha nova aquisição retrô. Fazia algum tempo que eu queria muito um console, além dos outros, que o GameCube, que eu ainda quero muito, 3DO, enfim, então são vários, né? Mas tinha umzinho que eu gostaria, eu tava assim, de olho sempre, que era esse camarada aqui, ó. Lembro dele, o Zeebo? Pois é. O Zeebo foi um console, né, da Tectoy. Quem é das antigas, nem tão das antigas assim, porque esse console de 2009 lembra bem como é que foi esse videogame, né? A ideia é muito boa, mas pessimamente executada. A gente não sabe ainda se a culpa foi totalmente da Tectoy ou da Qualcomm, mas querendo ou não, é o nosso único. Pelo menos até o momento, é o primeiro e único console brasileiro, né, que é o Zeebo. Mas chegou o momento de comprá-lo porque eu achei um vendedor super honesto vendendo num preço justo, completamente justo. Veio com o controle padrão do Zeebo, veio com o Boomerang e com não, seis jogos, na verdade, na memória. O problema do Zeebo é justamente esse, né? Como ele era um videogame totalmente conectado na internet na época, na rede própria dele, então você não tem como ter acesso aos jogos, né, hoje em dia. Ele não tem uma mídia física. Na verdade, tem, que é o que eu vou ensinar aqui hoje, tá? Só que, se a gente for tentar por meios oficiais, não existe, não tem como. Não existe mais a rede 3G do Zeebo. Seu videogame você conecta, você liga ele ali na tomada e tal, e ele não vai achar rede, porque não existe mais esses servidores, não existe mais essa rede específica para o Zeebo. Eu frequento um grupo no Facebook chamado Zeebo Clube, galera super gente boa, super solista. Então, sei lá, você pode. Cara, e volta e meia você vê a pessoa perguntando a mesma coisa, né? Assim como eu, vê aquela quantidade de mensagens, às vezes dá trabalho você procurar alguma coisa específica. Eu tive que fazer isso em algumas situações, depois eu vou falar quais. Mas qualquer um que chega lá, ah, como que eu faço isso no Zeebo? O pessoal está sempre lá disposto a responder, mesmo que seja uma pergunta que todo mundo já tenha respondido alguma vez antes. Eu pretendo fazer algumas gameplays dos jogos do Zeebo, né? Até para fazer uma análise sobre o meu ponto de vista, sobre esses jogos dele. Porque eu acho interessante, né, ter isso arquivado. E a biblioteca dele é pequena, tem aproximadamente 57 jogos, então daí você vê que não é nada impossível. Não é um full set igual de Super Nintendo, que tem quase mais mil jogos, enfim. Uma das minhas dúvidas, a principal, né, como que eu vou colocar jogos aqui dentro? Poderia ter comprado ele, ficar só com os seis jogos que vem aqui dentro. Faltava, né? Eu ia ter que me contentar com esses jogos e ficar assim, ah, mano, vai ser um console de coleção e pronto. Não tem muito o que fazer, né? Vou ter que conviver com esses jogos. Porém, né, acompanhando o Zeebo Club esse tempo todo, existe um camarada que ele comanda o Zeebo Hospital, que é o Fausto. Se vocês entrarem lá no grupo do Facebook Zeebo Club, vocês vão ver vários posts dele. Ele é totalmente dedicado ao Zeebo. O cara criou um Zeebo Hospital, né, justamente para isso, para auxiliar a gente quando a gente quer desbloquear esse camarada. Que fique bem claro, o Fausto, ele não distribui jogos para inserir no Zeebo. Ele não comete qualquer ato de pirataria, ele não faz isso, tá? Ele apenas desbloqueia o seu console, que é algo totalmente dentro da lei. E ele não ensina como que faz isso. Ele dá um caminho para você colocar homebrews, certo? Mas só para deixar bem claro que o Fausto não faz esse tipo de coisa aqui, tá? A única coisa que ele faz é desbloquear esse videogame. Como que eu faço isso? Primeiro de tudo, você vai entrar lá no grupo, vai ver, né? Primeiro é bom você se ambientar, né, com a galerinha que tá lá. Ah, mas eu não quero, cara. Eu não sou de ficar em Facebook. Eu nem tenho Facebook. Eu vou colocar aí na descrição do vídeo o endereço do Zeebo Hospital, né? Que o Fausto ele abre de tempos em tempos esse Zeebo Hospital, porque apesar da comunidade Zeebo ser bem pequena, esse pequeno ainda é bastante gente para ele estar tá sempre desbloqueando. Então a fila é grande, né? Você preenche um formulário lá no Zeebo Hospital, sim, você vai ter
que aguardar um tempo. Você vai ter que esperar aí algum, sei lá, acho que até 2 meses, não sei. Depende de como vai estar a quantidade de pessoas, né? Porque é só o Fausto. Para pensar. No planeta Terra, o Fausto, até onde a gente sabe, é o único que faz esse desbloqueio. Ah, Christopher, mas nossa, ele é... Cara, o cara tá monopolizando. Não, pelo contrário, ele disponibiliza no site dele, né, o Zibuwiki, se eu não me engano. Tem lá, ensinando passo a passo para desbloquear. Só que, gente, não é qualquer um. O primeiro, o cara tem que manjar de eletrônica. E segundo, você tem que estar, mano, tem que ser corajoso para mexer nesse camaradinho aqui. Já pensou? Um erro seu, vou dar uma de aventureiro. Você até, eu acho até legal arriscar. Só que, mano, um erro aqui pode ser fatal e você perder o Zibo, né? Aí ele só vai ficar lá como enfeite mesmo, né? Visualmente. O que o Fausto faz é maravilhoso em todos os sentidos. Seja no serviço dele super específico, seja no cuidado que ele tem, é tudo bonitinho. O meu tá aqui com a etiqueta, né, da Oxygen, né, que é tipo uma empresa dele, tá? Então, o cara manda super bem, gente, super bem, super recomendo. Então, feito isso, o que eu fiz? Eu mandei lá o meu Zibo pro Fausto, esperei um pouquinho. E, pô, até que foi rápido. Ele foi, mandou de volta para mim, né? Claro, isso tudo, conversando com ele via e-mail, especificando, né? Ele vai me dizendo o valor do frete de volta, enfim, isso tudo, tá? Então, meu consolinho chegou lindo, bonito. E a primeira coisa que eu quis fazer, lógico, né? Ele só faz desbloqueio, ele não bota os jogos dentro. Então, qual é a primeira coisa que eu queria fazer? Mano, eu quero botar um full set aqui dentro do meu Zibo. Então, o processo não é difícil. É de boa. Ele não é um processo, como é que eu vou dizer, tão intuitivo, né? Você tem que ter um tutorial, que é o que eu vou fazer agora. Já tem vídeo na internet ensinando, mas não esmiuça tanto. Então, o que, eu vou fazer, pessoal? Eu vou deixar na descrição do vídeo o vídeo que eu usei para me orientar, para colocar os jogos, né, dentro do meu Zibo. Apesar de ser um vídeo muito bom, nossa, maravilhoso, eu agradeço muito, camarada, que eu esqueci o nome agora, tá? Peço desculpas, mas eu vou deixar aí na descrição do vídeo o endereço. Ainda faltam alguns detalhes, assim, que para alguns parece ser muito fácil, né? Bota no SD, coloca. E realmente, muita gente ali no grupo conseguiu fazer isso com maestria, deduziu rápido. Eu não, eu quebrei a cabeça para descobrir como aquilo ficava dentro do cartão SD. Então, pentelhei lá no grupo, né, no Facebook, eu não consegui, acho que, deixar claro o que eu estava querendo dizer, né, que era como que é a estrutura do cartão, como é que esses jogos ficam dentro do cartão SD, como é que você joga as pastas lá para dentro, tem duas pastas, MIF e MOD, como é que eu faço isso? Então, assim, não é tão deduzível. Nem sei se existe essa palavra deduzível, acho que sim, né? Mas muita gente conseguiu, eu não consegui. Então eu senti muita falta de um vídeo mostrando esse processo, sabe? Cria pastinha tal, copia os arquivos assim, tá no formato zip, tá no formato RAR, como é que eu coloco? Então isso é importantíssimo para você conseguir botar os jogos ali dentro. É isso, gente. Vamos lá? Vou ensinar aí como é que faz para vocês colocarem os joguinhos, né, aí dentro do cartão SD. Beleza? Então vamos lá. A partir daqui, pessoal, meu microfone ficou com problema. Bom, primeiro de tudo, vocês têm que ter um cartão SD antigo, né? Esses que só tem capacidade de 1 GB, 2 GB. Eu tentei um de 32, Ultra Speed não funcionou, tá bom? Então, esse é o primeiro passo. Agora, no computador, você vai apertar Windows mais E. Isso vai abrir o explorador de arquivos. E aí você vai lá na sua unidade do cartão SD. Aqui no meu está F2, mas no seu pode ser alguma outra letra. Você vai clicar com o botão direito do mouse em cima da unidade, vai em formatar. Ali o tamanho, ele vai mostrar o tamanho, né, desse seu SD. Embaixo vem o formato que você tem que formatar. FAT32, não se esqueçam disso, FAT32, tá? Aí deixa no formato padrão mesmo, tá bom? E você pode colocar um nome para essa unidade. Eu vou colocar aqui Zibo, mas isso não influencia em nada. Eu costumo deixar marcado formatação rápida, mas dizem que o ideal é não deixar marcado.
mas pode mandar brasa. Vai aparecer a mensagem dizendo que, né, vai perder tudo que tem dentro do USB. E aí você dá ok, né? Vai aguardar um tempinho e pronto. Seu USB está formatado em FAT32. Agora a gente vai montar a raiz do USB. Você vai entrar lá nele, certo? Tá aí, ó, ele bonitinho já com o nome da unidade que você colocou lá na formatação, né? A unidade dele, e veja que está vazio, completamente vazio. Então vamos criar as pastinhas. Você vai clicar com o botão direito do mouse numa área branca e vai em nova pasta e você vai renomear a primeira como MIF, tá? E faz a mesma coisa agora, mas colocando uma pasta com o nome mod. MIF e mod, tá? Essa daí é a base central da raiz do seu cartão SD. Agora a gente vai em busca do full set, tá? Vocês vão abrir o Internet Archive, tá o endereço aí na descrição do vídeo, tá? Mas vocês também podem procurar no Google. Você vai ali na busca dele, tá? Ali bem no meio da página, digita Zibo. Vão aparecer vários resultados, né? Tá ali no primeiro, né? O segundo, o terceiro. Eu costumo ir nesse quarto aqui, tá? Então clica ali, né? Para vocês entrarem na página com os arquivos que essa pessoa fez o upload aí. Beleza. Abriu a página, você vai ver que não tem só os jogos, né? Ele tem diversas coisas aí dentro, né? Outras categorias. Se você apertar aí num desses botões, você vai baixar isso tudo aí. Mas não tem necessidade nesse caso, a gente só quer os jogos, né? Então, ali em cima, se você reparar, tem o 7Z, né? Que é o 7-Zip. É um formato de compactação, né? O qual esses arquivos foram compactados. Tá. Então você vai clicar ali naquela setinha, né, para baixar isso tudo. Isso é importantíssimo, tá, gente? E aí ele vai começar a baixar. Tá? Para descompactar esses arquivos, eu aqui no caso uso o WinRAR. Depois de fazer o download, vocês vão lá na pastinha, né, aperta o Windows E, vai na pasta Downloads, que o seu navegador usa para mandar os arquivos baixados, tá? E você vai encontrar o arquivo lá. Tá, tá aí o nomezinho dele. Né, como vocês podem ver aí, e aí vocês vão clicar com o botão direito nele para a gente ver os jogos que estão lá dentro, certo? Então você vai ali com o botão direito, certo, nele, e vai abrir com e o Windows Explorer. Bom, aí é claro, vocês estão vendo pouquíssimos arquivos. Quando vocês abrirem, vocês vai estar uma lista imensa que é o full set. Por que que eu vou dar esse caminho? Porque não é bom ficar enchendo a NAND do Zibo com todos os arquivos. Eu prefiro fazer uma pré-seleção. Tá? Então, para isso, como é que eu vou fazer? Eu vou digitar aqui no Google, né, Zibo Wiki, e vou abrir esse site aqui da O3 Labs, tá? Que é o do Fausto. Aí você vai descer, vai na categoria Software, cadê? Aqui em cima, na verdade, categoria Software, vai em Aplicações e Jogos e Oficiais. Aí você vai ver a lista, né? Cada jogo tem o seu código aqui na esquerda. Então, qual é o macete? Você vai ver, né, qual, né, os jogos que você quer manter de acordo com essa lista aqui, porque ela tem a numeração. Então, eu abri aqui a busca, né, que é Ctrl F na maioria das vezes nos navegadores, e digito o código de um jogo que está lá na minha lista. Então tá aqui, ó, 274754 é o Double Dragon. Esse carinha aí eu quero manter, né? É um jogo do meu gosto, eu quero que ele fique ali. Aí deixa eu ver esse segundo aqui, vou gravar bem o número dele, vou lá no Ctrl F, que já vai estar aberto, digito o código, tá? E vai estar ali. Essa daí por acaso é Z-Wheel, tá? É a rodinha lá do Zibo. Tá? Agora vamos ver esse camarada aqui, qual é. De novo, ó, tá ali embaixo, normal, em alguns navegadores fica no alto, tá, essa busca, e tá ali, esse daqui é o Resident Evil 4 do Zibo, certo? Vamos ver, esses daí eu tô querendo manter, vamos ver aqui
algum outro. Lembrando que isso é só um exemplo, tá, gente? Ó, Xenon. Apesar de eu curtir muito, né, RPG, e esse jogo é muito elogiado no Zibo, né, é um dos raros jogos bons dele. Aqui nesse exemplo, a gente vai eliminar ele. Vamos fingir que esse cara aí, eu não quero que ele fique dentro do meu Zibo, tá? Então, tá aí o nosso camaradinho. A gente vai voltar lá na pastinha para apagar ele. Lembrando, galera, que eu apaguei esse arquivo, né? E você vai estar apagando esses arquivos dentro da pasta compactada. Tá? É importante agora, depois de fazer toda a seleção de jogos, você vai descompactar ela com o botão direito e aqui nessa opção aqui de baixo, ó, Extract to, Zibo, blá blá blá. Tá? Tem que ser essa opção, senão você vai baixar os arquivos tudo aí solto na pasta Downloads. Clicou aí, ele vai descompactar, claro que um de vocês vai demorar um pouco mais. E vocês cliquem ali em cima em tipo, que fica mais fácil de localizar a pasta. Sobe a barra de rolagem e tá ali, ó, a pastinha com os arquivos dentro. Correto? Agora a gente precisa descompactar essas pastinhas de cada jogo, né? Você não vai fazer uma por uma, vou te ensinar um macete mais rápido. Seleciona tudo com o mouse ou com o Ctrl A para selecionar todas as pastas, botão direito e vai em Extract Each Archive to Separated Folder, tá? Por quê? Assim ele vai separar cada arquivinho em pasta, tá? Mais uma vez, se clicar em Extract Here, vai dar ruim, então clica aí nessa opção. Ele vai demorar um pouquinho, né? Porque ele vai estar descompactando pasta a pasta, aí pode dar Yes to All, tá? Que é um arquivo, acho que de ícone, pode botar Yes to All. E pronto, ele vai ter descompactado pasta a pasta, tudo bonitinho ali dentro, beleza? E aí agora você pode eliminar, né, peraí que eu tava abrindo aí outra pasta, só para vocês verem o que tem no MIF e no MOD, agora vocês podem apagar esses arquivos 7-Zip aí, que só tá ocupando espaço. Vai lá, seleciona eles, tá? Não aperta Ctrl A aí, você tem que selecionar com o mouse mesmo, né, e aperta Delete para matar esses caras. Feito isso, agora a gente já está pronto para fazer a nossa cópia para dentro do cartão SD. Então a gente vai clicar com o botão direito nele aqui, ó, tá? E vamos lá em cima em abrir uma nova janela. Isso vai facilitar muito o nosso processo de cópia de arquivos. Então está aqui a janelinha do meu SD, vou jogar ela aqui para a direita, tá? E vou restaurar essa janela aqui, ó, que são dos arquivos, né, das pastas lá dos jogos que a gente tem baixado, certo? Como pode ver aqui no lado direito, o SD com as pastinhas que a gente criou, MIF e MOD, e vamos abrir a pasta MIF, tá? É aqui que a gente vai jogar todo o arquivo que tem o ponto MIF, tá? Tá ali, ó, tá vendo? A numeração do jogo, ponto MIF. Eu arrasto com o mouse ela para cá. Vou fazendo isso em cada pastinha. Às vezes ela está dentro da pasta, às vezes ela está solta assim, ó, igual nesse caso. Eu estou fazendo aqui uma a uma para ficar bem didático, para vocês verem exatamente como é esse processo. Tá? Reparem, eu volto lá, né? Pego a pasta do próximo jogo, vou na pasta MIF dele e arrasto o arquivo .mif para lá, para dentro do SD, pasta MIF. E vou fazendo isso, arquivo, arquivo, tá? Tá ali, ó, de novo, pasta MIF do jogo, arrasta o ponto MIF para a direita, que é o SD, na pasta MIF, certo? Falta mais um aqui, no nosso exemplo, arrasto para lá, beleza. Nesse caso aí, eu já concluí a cópia de todos os arquivos ponto MIF. Agora a gente tem que fazer isso na pasta MOD. Né? A pasta MOD, ela não é tão basiquinha igual a pasta MIF. Vocês vão ver que dependendo do jogo tem muito arquivo, tem pouco arquivo. Então vamos ver esse primeiro aí. Tá? A gente vai abri-lo. Vamos lá na pasta MOD. Eu vou abrir essa outra pasta aí. E tá aí, ó. Esse daí só tem 4 arquivinhos. Então, vou lá, jogo para dentro da pasta MOD do SD. Certo? Vamos fazer isso agora em outra pasta. Vamos lá, vou voltando, né? Aqui,
custa mais desse jogo, vou voltando mais, volto mais um nível, e agora sim estou no próximo jogo. Abro a pastinha ali, e olha como esse tem muito mais arquivos .mod, inclusive tem uma pasta ali, ela vai junto, tá gente? Vocês vão selecionar tudo, aí pode até apertar Ctrl A e arrastar aí para a direita. Eu vou cancelar aqui, gente, porque é só um exemplo, tá? Mas vocês deixam copiar tudo, tá? Senão o jogo não vai abrir. E vou fazendo isso pasta a pasta. Pasta mod, ou, né, o número do jogo. Ctrl A, ou seleciona com o mouse, e arrasta para uma área vazia. Repare que ali eu quase joguei dentro de uma pastinha. Tá vendo? Ó? Não jogue dentro da pastinha, tem que jogar numa área vazia aí do SD. Tá vendo? Sempre a área branca, né? Área vazia. Não joguem dentro de uma outra pasta. Certo? Então é isso, gente. Ó, tá aí, né? Vamos imaginar que tá tudo copiadinho, ó, os .mifs todos ali. Vamos imaginar que todos os mods também já foram copiados. Certo? E agora a gente precisa desconectar. Primeiro de tudo, né? A gente vai ter que fechar essas janelas, porque já foi tudo copiado, tudo transferido direitinho, né? Por isso que vocês têm que fazer com calma, gravando bem o número de cada jogo. Vou fechar aqui as pastas, tá? E vou remover esse cartão SD. Tá? Botão, abre ali, né? Botão direito em cima da unidade de cartão SD e manda remover o hardware. Agora, com o cartão SD já conectado dentro do seu Zeebo, tá? Você vai acessar o menu de testes, né, e de cópia de memória. Se o seu Zeebo veio com essa tela cinza, eu vou ensinar uma forma de acesso, e se o seu é pela Zeewil, também vou ensinar. Vou ensinar das duas formas a chegar no mesmo menu. Nessa tela cinza, você vai clicar nesse aplicativo chamado Emaplet. Tá? Cadê? Deixa eu vir nele aqui. Emaplet, cadê você? Aqui, Emaplet. Tá? E vocês vão pressionar o analógico direito. É como se fosse um clique do mouse, é o pressionar do analógico direito do controle do Zeebo. E aí ele vai abrir esse menu que é tão importante, né, e que vai ser totalmente essencial para fazer a cópia dos jogos. Certo? Agora vamos fazer isso, né, se o seu abre direto pela Zeewil. Quando ele abre pela Zeewil, né, aparece essa telinha aí bonita com a bandeira do Brasil. Tá? E aí vem aquelas instruções, né, do Zeepad, do teclado do Zeebo. Bom, e aí abre a intro, né, a porta de entrada do Zeebo. Então aí vocês têm que pressionar sequencialmente. Note, não são todos os botões ao mesmo tempo, é sequencialmente. ZL para cima, botão 3 e botão Home. Vai pressionando um de cada vez e aí vai abrir o tom esperado menu. Tcharam, tá aí o menu. A gente vai vir primeiramente, né, em Hardware Test, que a gente tem que ver se o Zeebo tá lendo esse cartão SD. Então você pode selecionar ele com o botão 2 ou com clicar do analógico direito. Tá? Então vamos lá. Ele vai abrir esse monte de opções, mas o que interessa pra gente é o SD Test. Claro que no meu ele vai ler de imediato, porque tem pouquíssimos jogos. Mas no seu lotado de arquivo, né, ele vai demorar um pouquinho, tá, gente? Então, assim, ou se o seu SD não funcionar. Ele pode ser que ele apareça a mensagem SD not found, alguma coisa assim, tá? Se aparecer algum problema com isso, você tira o SD e coloca de novo. Tira e coloca, até ele ler, tá? O Zeebo é temperamental com cartões SD. Agora a gente vai apertar o botão 1 do controle, que é como se fosse o back, né, para voltar lá para o menu. A gente aperta novamente para sair desse menu. E agora a gente tem que ir em Field Test, ou apertando 2 ou clicando com o analógico direito. Agora, gente, essa parte é muito importante, vocês têm que ter muita cautela. Se puder, liga o Zeebo antes no break, né? Porque se faltar luz no meio do processo de cópia, ou se você apertar algum botão, enfim, fizer alguma besteira, chutar a tomada, vocês podem perder o Zeebo, tá? Então, aperta ali em Memory Copy e aguarda. Ele vai ficar piscando, né, o LED do Zeebo enquanto aparecer aquela mensagem.
Depois que ele terminar de copiar os arquivos, vai aparecer essa mensagem aí. Memory copy completed. Press K to exit. Depois de apertar 1, vocês vão voltar para essa tela de menu. E aqui vocês tirem o cartão SD do zip de vocês, tá? E aperte o botão 1 novamente. Ele vai cair aí, ó, na ZWheel, certo? Bom, nesse momento, você vai apertar o botão Power, né, do Zilbo, e vai tirar ele da tomada. Porque o nosso amiguinho, quando você aperta o botão Power, ele fica em stand-by, ele não desliga. Tá? E aí, vocês vão, depois de ter fazer isso, vocês vão conectar ele na tomada de novo e apertar o botão Power para ele voltar. Quando o seu Zilbo liga, né, e abre aí ou essa tela cinza ou a ZWheel, você vai ver que os jogos, se deu tudo certo, vão aparecer nessa tela. Tá? Olha no meu aí quantos jogos tem instalado. Né? É, claro, como eu disse antes, lá no início, eu optei por não lotar a NAND do meu Zilbo, para não dar problema. Então eu não quis botar o full set todo. Eu fiz aquele passo a passo para escolher, né, os jogos e tá aí a minha seleção. Tá? Vamos abrir o Fury Party aqui para ver se está funcionando. Opa, essa tela é boa. Quer dizer que deu tudo certo, gente. Então, nosso joguinho aí, pelo visto, já está rolando. E o nosso Zilbo já está com eles injetados aí para nossa diversão. Tá aí Fury Camp. Joguinho até que bacaninho. E é isso, pessoal. Espero aí que vocês realmente tenham curtido bastante esse tutorial. Peço desculpas ele ser tão longo, mas é que eu queria deixar o mais esmiuçado possível para não restar nenhuma dúvida quanto ao processo de cópia, né, do cartão, aliás, para o cartão SD, quanto também, né, em seguida você colocar esses jogos dentro da memória do Zilbo. Tá bom? E espero que vocês também vejam os vídeos que eu vou fazer de gameplay, analisando cada joguinho do Zilbo. Tá bom? Um grande abraço, pessoal, e mais uma vez, muito obrigado. Um abração, comunidade Zilbo Club. Obrigado a todos os youtubers que deram dicas sobre o Zilbo. Vocês foram essenciais para que eu pudesse fazer esse. Então, vamos que vamos, pessoal. Tchau, tchau.